Lareira estreando, lareira. Olha. Foguinho. Agora vai esquentar, que o frio bateu. Agora vai esquentar a galera aqui, hein? Só a galera aqui veio estrear aqui a lareira, né? Olha o sogrão aí, ó. É só estrear a galera agora. Estrear nossa fogueira, final de tarde. O calorão passou, agora só frio. É isso aí, galera. Agora curtir e criar boas memórias aqui nesse lugar maravilhoso que a gente desenvolveu aqui pra esquentar a galera, né? A galera não aguentou esperar os marshmallows, mas já acendeu aí, já tá fazendo a fogueira, tá ficando bonito.